Pessoal, notícia muito urgente. O ministro André Mendonça acaba de fazer um movimento dentro do Supremo Tribunal Federal contra partidos aliados de Lula. Pessoal, muita atenção para esta notícia. Uma ação apresentada por PSOL, PCdoB e Solidariedade tenta evitar que 7 das maiores empreiteiras do país sejam obrigadas a devolver mais de 8 bilhões aos cofres públicos. O valor foi fixado nos acordos de leniência firmados pelas empresas depois que os executivos confessaram a formação de um cartel para desviar dinheiro público em contratos da Petrobras. Pessoal, só para ter uma ideia, até agora mais de 1 bilhão já foi pago pelas empreiteiras criminosas. Então, o ministro do Supremo Tribunal Federal, André Mendonça, acabou de decidir levar ao plenário da corte essa ação desses partidos pro Lula. Em sua decisão, Mendonça adotou o chamado rito abreviado para analisar a ação, que prevê o julgamento direto no plenário sem análise de medidas liminares, ou seja, provisórias. O ministro do STF deu prazo de 10 dias que MPF, a CGU, a AGU, o Ministério da Justiça e o TCU prestem uma série de informações sobre o assunto. Então, pessoal, André Mendonça manda ao plenário do STF ação que pode fazer com que empreiteiras não devolvam 8 bilhões aos cofres públicos.